Rubinho Car Auto Center. Comércio de peças automotivas, troca de óleo, balanceamento, cambagem, alinhamento, mecânica em geral e mais serviço de ar-condicionado e injeção eletrônica. Rubinho Car Auto Center, o lugar certo para cuidar do seu carro. Vai viajar? Passe no Rubinho Car Auto Center e faça um checklist com 60 itens e viaje com segurança. Avenida Emílio de Menezes 347, Granja Portugal, por trás do posto Shell da Avenida Gado Conjunto Ceará. Fone 986863403. Rubinho Car Auto Center.